Bom dia, meus amores. Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vlog aqui, né? Nesse canal. E, gente, hoje é sábado, dia 29, eu acho. Acho que hoje é dia 29. E eu acordei cedo, né? Porque a Narly foi pra levar o carro pra arrumar. Eu odeio levar o carro pra arrumar, gente. Ai, que saco. Mas aí, como ele foi trabalhar, não teria como ele ir. Então, ele falou pra mim ir. Ai, tomara que não demore. Tem muita coisa pra mim fazer hoje. Tem que fazer minhas unhas. Olha isso aqui, gente. Minha unha quebrou. Bem aqui. Estou chateada. E é isso. Agora eu vou tomar meu café da manhã. Que... Ai, eu também tenho que fazer minha sobrancelha. Porque olha isso aqui, que Deus é pai. Mas enfim. Aí eu vou lá agora. E tá com o tempo bem feio, gente. Tava mó solzão durante a semana. Final de semana tá com esse tempo. Mas enfim. Vou tomar o meu cafezinho aqui e pra mim poder ir, porque lá fecha cedo hoje, né? Então é isso. Então, gente, já cheguei em casa agora. Já fui lá levar o carro pra arrumar, né? E acender a luz que tá escuro. E agora eu vou fazer um almoço, né? Porque na deve estar chegando já. E eu queria gravar um vídeo, gente, mas eu não sei se vai dar. Eu vou ver direitinho. E tem umas vasilhinhas aqui pra eu lavar, como sempre. E é isso, gente. Vou dar um jeito aqui nessa cozinha. E se eu vou fazer mais alguma coisa, eu gravo tudinho pra vocês, tá bom? Então, meus amores, voltei com essa cara de maluca, né? Com essa touca aqui. Mas é porque eu passei óleo de coco no meu cabelo. Aí eu tô deixando agir aqui. Já fiz almoço, já estou almoçando. Arroz, estrogonofe. Amo estrogonofe. E batata palha. E o Ana ainda não chegou porque ele trabalha até mais tarde hoje, tadinho. Mas enfim, é isso. Vou acabar de almoçar aqui. Limpar a cozinha. E lavar meu cabelo, porque já está na hora. Então é isso. E até mais. Gente do céu, estou muito atrasada. A minha sobrancelha é 5 horas, já é 4h42 e eu ainda estou aqui. Eu teria que secar o meu cabelo, mas eu acho que não vai tempo, vai dar tempo. Vou ter que descer com ele molhado. Mas ainda tem que fazer minha unha, gente. A Dayna vai fazer minha unha pra mim. Então eu tenho que correr. Eu sempre tô atrasada, gente. Meu Deus. Eu não consigo. Não sei o que acontece comigo. Mas eu vou conseguir. Vou conseguir me programar. Drop it low and shake it, girl, you are the bomb. Them other youth may say them definitely wrong. So tell me, baby, that I'm still your number one. Cause I'm not falling, my demand, forget it done. Let's go. Eu fui lá na minha carteira. Ontem eu cheguei e eu fui lá na minha mãe. Esqueci de gravar o vlog, gente. Aí eu fiz as minhas unhas vermelhinha. E agora eu tô me arrumando, porque a gente vai lá na Emily, que nós vamos no shopping lá em Resende. E nós vamos lá. Eu vou sem nada mesmo. Qualquer coisa eu passo lá na Emily. E vou mostrar o meu look pra vocês. Eu não sei colocar meu tênis, que eu não coloquei. Vem. Ai. Eu vou colocar o meu tênis aqui e mostro pra vocês, tá? Então, pera aí que eu já volto. Então, gente, ó. Coloquei esse vestidinho aqui. Com a minha camisa jeans amarrada na cintura e o meu tênisinho branco. E eu vou ver uma bolsa aqui pra eu poder levar. Então é isso.
E depois eu mostro mais pra vocês. Cheguei aqui na Emily. Ela tá ali fazendo a chapinha ali no cabelo. Eu estou aqui usando a maquiagem dela pra fazer um... meu... como é que fala? Esfumado aqui. Estamos esperando eles agora se arrumar pra gente poder ir, né? Se eles não demorarem. Se eu não estou lá na sala. Esticado lá. E é isso. Vamos acabar de desarrumar. Aqui dá pra ver melhor minha roupa, né? Estou aqui na bagunça da Emily. Então é isso. Gente, chegamos aqui no shopping. Agora nós estamos na Riachuelo. Primeira vez que eu venho numa Riachuelo, gente. Nunca vi. Oi, gente. Aqui é muito legal. Eu tô apaixonada. Tem caçula aqui, gente. Vocês sabem o que é isso? Tem caçula aqui. Caçula. Nós estamos aqui no meio dos perfumes. Ok. Nossa, ele passou um bonzão. Qual que é? Esse é esse, sim. É. Esse. Nossa. É. Nós estamos na área de perfume aqui, gente. Olha só que maravilha. Nossa, uma coisa mais bonita que a outra. Estou apaixonada, gente. Mas é isso. Qualquer coisa mais eu mostro pra vocês. Gente, experimentei esse macacão aqui. Olha que lindo. Eu paguei a foto do macacão. Olha, gente. Estou apaixonada. Não sei o que eu faço, gente. Estou apaixonada. Nossa. Cheguei, gente. A Emily não gostou, gente. Ele é lindo pra Estela. É porque eu sou alta, eu acho que é por isso. É, mas ele é lindo. Agora nós estamos na Rene, né? Na Rene. Vamos ver mais algumas coisas. Duas retardadas aqui no espelho. Olha aí, gente, o look eu guardo pra vocês. Olha o meu DM. Bem bonitinhos. Ai, os palhaços aqui, gente. Mas é isso, estamos aqui. Tirando fotos. Só foto, que é bom pra... que é bom nada. Então, meus amores, cheguei em casa. Agora são 8h30. Mas eu cheguei, era umas 7 e pouquinho. É que a gente ficou lá um pouquinho lá na Emily e voltamos. E, gente, olha o meu delineado que a Emily fez. Amei. E... é isso, gente. Estou muito cansada. Ah, lá tem... eu fui no shopping de Resende, né? Que, como vocês sabem, eu moro em Volta Redonda. E eu fui no de Resende. E, gente, lá tinha Riachuelo. Mas até que não tinha coisa que eu gostei, não. É... lá tinha a Rene também. Marisa. E tinha bastante coisa até. Deixa eu colocar vocês aqui agora. Tinha até bastante coisa. Eu comprei um macacão maravilhoso. Deixa eu mostrar pra vocês. Mas eu vou ter que mandar apertar ele. Olha, gente. Ele... eu acho que eu mostrei pra vocês no vlog, né? Olha. E ele é de short. É que não vai dar pra vocês verem agora. Mas... eu vou ter que mandar apertar ele. É normal, né? Porque... tudo tem que mandar apertar. Então esse vai ser só mais um mesmo. E é isso, gente. Eu tô com muita dor de cabeça. Minha cabeça tá doendo muito. Vai. A minha cabeça tá doendo muito. Mas enfim, eu acho que é isso. Nara tá ali que ele tá arrumando as coisas dele, porque ele vai viajar amanhã pra trabalhar. Aí eu tava arrumando lá, agora eu tô deixando ele colocar o que ele quer lá na mochila ali. Aí. Mô, dá um oi aqui. Você não deu oi no meu vlog, hein? Dá um oi. E aí, gente? Cadê dele? Tudo bom? Amanhã eu vou viajar. Partiu. Como é que chama lá? Não sei. Esqueci. Mangaratiba. Mangaratiba. É, cidade ali, eu acho que é perto de Anda ali, que eles cantam ali. Então... trabalhar, vou ficar sem ele amanhã, gente. Tchau, meninas. Então é isso, gente. É... eu não sei mais o que eu vou fazer. Acho que vou dormir lá na minha mãe. É ruim eu ficar sozinha, hein? É ruim. Sou muito medrosa.
Mas enfim, gente, é isso. E qualquer coisa mais, eu vou pra vocês, eu não sei se eu vou fazer mais nada não, tô bem cansada. Mas é isso.